Quando eu tive que fechar a porta, eu pensei em me atirar pela janela do 8º andar, onde a Dona Maria mora, porque ela me adora e eu sempre posso entrar. Era bem o tempo de você chegar no teu, olhar no espelho seu cabelo, falar com o seu Zé e me ver caindo em cima de você, como uma bigorna cai em cima de um cartoon qualquer. E aí, só nós dois no chão frio, de conchinha bem no meio fio, no asfalto riscados de giz. Imagina que cena feliz. Quando os paramédicos chegassem e os bombeiros retirassem nossos corpos do Leblon, a gente ia para o necrotério ficar brincando de sério, deitadinhos no bem bom. Cada um feito um picolé, com a mesma etiqueta no pé. Na autópsia daria pra ver como eu só morri por você. Quando eu te vi fechar a porta, eu pensei em atirar pela janela do 8º andar. Em vez disso, eu dei meia volta e comi uma torta inteira de amora no jantar.